Buzz Lightyear Horror Game. Então ele é. Eu sou, galera. Eu sou. Será? E o bicho tá aí, ó. Sambando, rebolando. É um mexe, mexe. Oh, meu Deus. Quero nem ver isso aqui. Começou, galera. É quem, mano? O cara falou que eu sou gay aqui. Que isso? Tá a bandeirinha aqui, ó. A bandeira de... Viadão. Olha aqui no canto. Peguei uma, tem que pegar 15. Olha essa música aí, mano. Não passa nem Wi-Fi. Abre aí. Então ele é? É. Mas que jogo é esse aqui? Já gostei. Peraí. Oh! Deixou, né? Olha o tamanho da porrinha. Então ele é? Que dia foi isso? Ó. Nossa, a música. A música Toy Story. Não, peraí, mano. Porra, mano, essa música YouTube vai me tombar aqui. Vou tomar um direito autoral. Ah, ele passou ali, ó. Passou ali. Pera aí, galera. Mais uma aqui, ó. Estou aqui. Não quero nem saber. Tamanho do Buzz. Coloca grande. Meu Deus. Pera aí. Nossa! Demência? Olha, olha, olha! Olha! Tá sem break! Aí, galera, cadê? Eu beijei ele, do nada. Quem que beijou aí, mano? Ó! Oh, nossa! O maluco tá doente! Então ele é? Ele é? Não, sei que é aí, fi. Eu sei que vem atrás dos outros. Quer ver, ó? Vou esperar ele passar sem break. Ó. Oh. Mas, galera, eu sou obrigado a falar que jogo é esse. Cagado, gostei. O lugar mais escuro aí, ó. Tô na cabana aqui. Peguei 5, falta 10. Meu Deus, só 10 só. Agora demora. Calma, calma, calma. Mais uma aqui. 7. É? Ah! Ah! Nossa! Ó. Oh! Ó. Oh! É travado, é doidão. Maconhado e drogado. Mano! Cara, que jogo é esse, velho? Curti já. Que cara mais burro! Ele quer saber se eu sou. Será que eu sou? Peguei, mano. Olha aí, olha isso aí. Nossa! Sai de mim! Pera, Buzz, pera, Buzz. Tá bom. Mano, que jogo é esse? O cara fez jogo em 10 minutos de jogo aqui. Olha só. Olha lá! Então ele é? Bem macho. O Buzz quer saber se eu sou, por isso que ele tá vindo. Ele quer saber se eu sou. Ele tá perguntando, tu é? Quer ver, quer ver, quer ver, ó. Ô, Buzz, eu sou? É. Ai, tá vindo, tá vindo. Ó, ó, ó. Ele não se conforma que eu sou. Buzz homofóbico. Homofóbico, cancele o Buzz no Twitter. Ai, ai, ó, ó. É muito escuro, mano. Run. Que run, o quê, mano? Pera. Ué. Peraí. Tô na casona aqui, ó. Olha o bicho aqui, o bicho aqui, o bicho aqui. Aí, galera. 7 bandeirinha de tu é, né? Bandeira tu é. Mano, peguei 10. 11. Mentira que eu vou zerar agora. Bora. Aqui. Ó, galera. Zerei. Oh, não tem nada, a cutscene não tem nada, não ganho nada. Que bosta. Ó, oh, passa. Nossa! Começou, mano. Outro jogo. E aí, ó, o manequim ali, mano. Que isso? Ricardo Mires aqui rodando com a tanguinha dele. Ó, o manequim pelado. Não olhe. Eu vou olhar quando acontece o quê? Você vai morrer. Mas que porra é essa? Meu Deus! Opa, achei uma foto, ó. Ah, moleque. Ah, ele tá mais rápido. Ai. Que isso? Invisibility Duration. Agora eu não morro? Eita, baixou o bicho aí, que isso? Ó, se a música estiver perto, é que ele tá perto. Mano, ele passou aqui, você vê a tangona dele. Aqui. Cadê ele? Ó. Oh. Tá rodando, deixa eu rodar. Peraí, que... Tô vendo a... Ah! Porra! Opa! Bateria, tá, calma, cadê a foto dele? Aqui, ó. Aí o bicho. Ó, escuta. A música tá longe, tá de boa, tá sussa. Se ficar perto, aí complica. Opa, pilha. Aqui, ó. Olha lá! 3! Nossa, tá acelerando, mano. Sai de mim! Nossa! Ele tá aqui perto, mano, tá muito rápido. Ó. Andando igual uma dama. Cadê as fotos, mano? Vai acabar a bateria aí da lanterna. Opa! Olha, tinha visto mais uma.
Deus! Dei de frente com o homem. Você é louco? Olha só aí. Nossa, que... Sai, sai! Ô, Ricardo, sou macho, sai daqui. Aí, galera. No! Oi, ó. Passou igual uma moça. Essa gazela do satanás. Ali, galera. Quatro. Aí, galera, saquei. Quer ver, ó? Ele vem correndo atrás, seu olhar, ele dança, ele disfarça. Lá. Peguei no flagra, velho. Aqui. Peguei 5, falta 2. Ixi, galera, agora eu vou ter que jogar de costas, porque se ele me ver... Olha lá, falta uma. Olha a música. Ô, galera, falta um só. Caramba, mano, cadê a foto do homem? Ah! Nossa! Filha da mãe. Ah! Quem diria, hein, que alguma vez na vida eu tomei um susto com o Ricardo Miro. Meu Deus, pera aí. Oh, o homem tá aqui em cima, reparando, sai. Sai, eu sou macho, sai! Não gosto de sair, não! Zé, logo! É, galera, é o seguinte agora, acabou a pilha. Eu tô no escuro. Não! Ah, faltava uma, mano! Ô, galera, é o seguinte. Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Tem aqui um carro sem textura. Preguiça! Hã? Um que é isso? Um duro, porra! Meu Deus! Mano, o bicho veio com uma tábua! Nossa! Galera, o bicho não tem nem animação, vem duro. Cara, que jogo é esse aqui? Pera. Peraí. Aqui não vai. Tem que achar a saída, galera. What the fuck? Ó, C2! O bração furou a parede ali. Que diabo, rapaz? Achei um PC aqui, ó. E aí? Vocês veem que não é brincadeira. Aí, ó. Eu não vou falar nada. Falou o que aqui? E eu tenho 2 minutos pra achar a saída, é isso? A porta não abre. O bicho tá falando, tá vindo aí. Cara, jogo doido. Olha aí, galera. Olha aí, mano. Eu não suporto mais. Olha! Vem durão. Jogo feito na preguiça, gostei. Ixi, aqui não tem saída. Pera. Um de braqui, ó. Deu não. Ó. Ah, mano, calma aí. Ah, velho, pera aí. Vou tentar driblar ele. Pelo amor de Deus, cara. Aqui, ó. Não vai dar não. Nossa, eu desci na escada. Olha lá. Ah, mano, era ali que tem que ir. Pera aí. Vamos esperar aqui, ó. Meu Deus. Vamos pra cá. Agora vira aqui. Isso. Agora pra direita. Não, onde é que tava aquele lugar? Nem vi. Sobe. Veja só o que a nossa câmera registrou, meu Deus. Eu não vou falar nada. Pega esse fuzil aí. Mano. What? Nossa, olha. Shrek Colosso, quê? Aí eu te pergunto, o que tá acontecendo aqui, mano? Que joguei isso aqui? Nossa, cara, que é isso aqui? Tem que ir aonde? Pera. Ó, o pesão do bicho aí, ó. O que tem que fazer? E agora? Vou pegar ou não? Pula lá, pepa! Ô, galera, Vanessa, então, trouxe aqui 3 jogos de terror. É, 3 jogos de terror que, na verdade, não são terror. É de zoeira, mano. Eu achei aqui, baixei. Adoro joguinho assim, cagado. Ó. Então, Vanessa aí, galera. Até outro dia. Falou, mano.